Porém, ali para um jogador já mais cascudo, ele às vezes ele perde um pouco da motivação. Eu sei disso, que eu sei que eu performo muito melhor em stage. BRTT é cascudo, né? Mano, quantos anos será que a gente vai demorar para ser substituído por robôs? Isso vai ser divertido. Pô, a gente vai ser os escravos e os robôs vão mandar em tudo. Bem que o ser humano não é um bicho... O bagulho ia ser tipo guerra. O robô vai fazer stream e a gente vai assistir. Mano, por que os caras aqui estão tudo startando o Blue, velho? Right. Isso aí, mano. Só sai e deixa... O que é meu, é meu. VT pra pegar uma XPzinha ali, puxar o wave, o cara dá um recall safe, não morrer por causinhas e eu pegar mais vantagem. Ah, até dá pra dar o top, mas eu não vou lá, não. Pink, quanto tempo você acha que vai demorar pra humanidade voltar a andar de cavalo? Mas do jeito que a humanidade tá, capaz de nem ter cavalo daqui a pouco. Vai ser cavalo... robô. Mano, uma parada que eu sempre quis, assim, que eu sempre sonhei, que eu achei que um dia ia ser realidade, é aquela mochila do GTA lá, que você fazia o código e saía voando. Mas parece que não vai rolar, né, velho? Jetpack já existe. Mas tem gente que usa, tipo, no dia a dia, assim. Aonde que tem isso que eu nunca vi, velho? Se eu quiser comprar um jetpack, eu posso sair por aí voando. Ó, vocês estão de mim, velho. Podia ir pro duelo, né, velho? Eita. Coitado do Trash. Caralho, esse Nar, mano. Mó tanque. Jetpack. Tem jetpack de água. Ah, mas jetpack de água... Mano, que ar, velho. Vai, eu quero ver alguém me falar como é que eu faço pra comprar essa porra aí. Vai, Trash. Vou flechar, amigo, ó. Quanto que custa uma jetpack? Pra comprar o jetpack tem que abrir o site da Redragon e digitar pimp200ff pra ter 20% de desconto. Jetpack by Redragon? 5 mil dólares pra voar no jetpack de água. Ah, vai tomar no cu, velho. Melhor comprar um jet ski, velho, sair voando, velho. Salve, Kinky, sou o MT Seipan. PQCN faz chato a... Esse jogo vai ser meme, eu já tô 0-2 já. Não vou dar IK em ninguém. Não é água, não? Ah, o que é? Ah, não, não é, não. Caralho, que da hora, tio. É triste, hein? Aqui é a live do Monochaco mais gostoso de todos os tempos. Sim. Quer dizer, da eternidade, né? Porque vai passar esses tempos aqui e vai continuar marcado na história. Vai estar lá, Pim Pimenta, o Monochaco mais gostoso da história da humanidade. Ó, GG, tô rico. Os caras estão levando meu bot. Nossa, a Kata apagrou, velho. Ele vai bater de novo. Bom, pelo menos o dive no bot ali foi worth, né? Eles pegaram a torre. É isso aí, né, galera? Fog dive. Ainda pega o drag, velho. E a jungle do Kha'Zix. É, achei worth. Três torrezinhas ali, daquele jeitão. Ah, eu não consegui smitar. Não é possível que ninguém morreu. O Kha'Zix morreu, pô. Mas não foi pra mim. F. Eita, double kill? Triple kill.
Ah, ele flechou em mim, esse corno. Morre, morre, morre. Boa, urso. Oi, Pimp. Estou começando a jogar LOL agora com Chaco, seguindo suas dicas e fiquei 0-23. Muito bom, hein? Ah. Sua Pimpão, você joga muito. Ah, não tem como. Eu amo esse boneco. Season que vem, vou pegar top 1 e é isso aí, velho. Mas parece que ia ter uma ATT que eles iam bufar a garra, não ia? O pior de tudo é que, além de eu jogar bem e eu adorar essa build, eu streamo. Ou seja, as pessoas elas podem assistir o que eu faço. Consequentemente, elas vão melhorar e vão fazer a mesma coisa que eu faço. Logo, o win rate dos men Chaco vai aumentar. E o que, que a Riot vai pensar? Chaco tá roubado. E aí fudeu, né? Aí fudeu. Vagabunda. Sabe o que é legal desse jogo, guys? Seguinte, eu vou explicar pra vocês. O jogo tá 20 a 16. O que significa isso? Significa que o time inimigo, eles têm o seguinte pensamento. Dá pra ganhar. E o que significa se o time dos caras acha que dá pra ganhar? E eu tô fidado e o EZ tá de Drektar. Significa que eu vou fazer um conteúdo bem massa com esse EZ, velho. Cada um dos três juntos aí é foda, hein, mano. Eu só quero matar o EZ, velho. Não quero fightar, não. Mas eu sou obrigado a pegar o Baron, velho. Os caras morreram lá e, infelizmente, eu não tô trolando, então... Cara, cadê o resto do time? Cadê meu AD Carry? Bom, foda-se o Baron, velho. O cara nasceu pra ser diamante. Vai lá, brilha, irmão. Seja diamante. Ah, você tá a caminho agora, né? Isso aí, vai lá, faz. Pode fazer, vai. Faz o Baron. Isso, vai. Ué, por que você parou? Agora era o melhor momento pra fazer, você parou? Entendi não, Kai'Sa. Agora que o time inteiro dos caras nasceu e que o Thresh e o Chaco deram um D, era a melhor hora de fazer o Baron e o cara parou. Fizeram o Baron, olha só. Melhor do que não fazer o Baron é deixar pros caras, velho. Aí ele tá 6/3. Aí ele vai printar lá no grupo lá do WhatsApp de amigos que joga lá. Vai falar, olha, meu time me afundou. Aí os amigos dele é tudo prata. Gold vai falar, caramba, afundaram o Enzo, meu, no diamante, ó. Será que o Ezê vai informar essa wave com a Morgana? Opa. Você solado pro suporte, né, mano? Olha que bagulho der. Mas tudo bem, matei o EZ. Cadê a maior vitória? A Kai'Sa aqui, ela tinha duas opções. Ou ela vem e faz o Baron, ou ela ignora e foda-se. O que ela fez? Ela não veio fazer o Baron, aí depois ela veio o Baron e ficou pingando, igual um animal, assim, ó, pra fazer. Ou você é ruim ou você é burro. Dá pra você ser os dois. Eu ia de conteúdo pra cima do EZ, mas eu vou ter que carregar, senão eu vou perder isso aqui ainda. Se tivesse ult dava dano, mano. Pior que os caras estão juntando, velho. Esse Nara aí me zaralha. Agora eu vou ter que pegar a alma, vou ter que dar EK em uns dois caras, fazer o Baron e carregar essa Kai'Sa. Horrenda. Pega o Red lá, Kai'Sa. Faz o Red aí. Boa. A The Care precisa de Red, né, pra carregar. Pô, podia jogar uma lanterna, né, pra mim. Jesus Cristo. Mano, alguém viu a lanterna que meu sup... Tá tudo bem. Vamos ganhar. Nice, worth. Eu podia ter dado o quê pra fora do pit, mano? Mas eu fiquei igual um tonto ali. Ele só meio. Bom TP, hein, Lepão? Será que a Kai'Sa vai ajudar nesse bar agora? Boa, Kai'Sa. Não vai ser hoje que o Pimenta vai te afundar, hein? Nossa, oferenda! É, Black Friday, rapaziada. Chegou cedo no LoL. Pega o Baron, leve o tonto. Promoção. Final de ano, né? Tá chegando aí, ó. Black Friday chegou mais cedo no LoL. Pegue o Baron e leve o tonto. KKKKKKKKKKK. Adoro.
Um bagulho legal dessa season aqui é que, por exemplo, se eu fidar e ficar full build, eu vou dar IK em alguém, tá ligado? Porque eu acho correto. Um assassino full build tem que dar IK num carry, né? Será que eu faço um Gumi pra, tipo, dar o máximo de dano? Não, os caras ganharam. É. Quem dá sub aí, ganha 5k de biripogs no sub, além de ganhar mais biripogs e biripontos, certo? E teve um louco que resgatou X1 contra o pai. Ah, o rei Akaisa sem querer. Ai, que merda. Agora o cara vai achar que jogou bem e vai continuar trolando os próximos games.